Olá, aqui é o Diamário dos Experimentos de Garagem. E dando continuidade da nossa série Mini CNC, neste vídeo eu vou mostrar que deu certo a troca dos motores. Inclusive, a máquina ficou mais bonita com essas mudanças que foram feitas. Vou mostrar para vocês então a melhoria que eu fiz na máquina. Adicionei aí novos botões de controle. Adicionei os LEDs e fiz um teste e deu tudo certinho. Primeiramente, então, as melhorias na máquina. Fiz aquele painelzinho igual havia dito para vocês. Diminuí a espessura da madeira que ficava em cima do eixo Y, porque estava pesando, estava atrapalhando os motores. Coloquei uma madeirinha de 3 milímetros. Montei o painelzinho aqui na frente e aqui estão as medidas das peças. A lateral, você precisa de duas partes dessa da lateral. E no restante, tá aí as medidas. O painel, aproveitei três botões que eu tinha retirado naquele vídeo onde eu desmonto uma impressora fiscal. Peguei três LEDs, um para poder mostrar que o Arduino está ligado, um que a ponte H está recebendo energia e um que seria o da fresa, o do laser. Qualquer coisa nesse sentido. Quando você manda a máquina funcionar, ele liga esse LED. E coloquei um botãozinho para liga e desliga. Para prender o painelzinho que eu tinha, eu usei os parafusinhos e para poder não deixar ele balançando, eu usei cola quente para manter ele alinhado direitinho para os botões passarem certinho dentro do furo. Então você pode fazer isso. Além disso, os três furos do LED, entortei as perninhas do LED do cátodo, os negativos, e unir todas elas. Então, aqui no vermelhinho, eu juntei as perninhas e soldei, e deixei as outras três, que são as que vão ser alimentadas pelo positivo que vem do Arduino, da ponte H, e o outro do comando M3 do GRBL. Eu aproveitei, usei o jackzinho que já vinha na outra impressora, e fiz o cabinho para ficar mais fácil a conexão. Soldei o negativo, fiozinho preto negativo, entre os três LEDs. Lembrando que o meu botão, ele não dava altura para prender, aí eu fiz um rebaixo aqui na madeira, para poder entrar o meu conector, o meu botão liga e desliga, minha chave. Aqui em cima, na outra foto, eu soldei fiozinho branco para um dos LEDs, o amarelo para o outro e o vermelho na perninha do outro LED. Do outro lado, eu fiz um chicotezinho e coloquei os conectores macho para poder fazer, para ficar mais fácil a conexão na protoboard e no futuro na própria plaquinha. E eu usei o espaguete termorretrátil para poder isolar os fios e não ter perigo de ficar fechando curto. É bem simples a ligação, nós já temos o LED ligado aqui na porta 12 para quando a máquina liga, ele acionar um relé para ligar o spindle ou para ligar o laser ou para ligar qualquer outra ferramenta. E aí a gente passa a adicionar mais dois outros LEDs, um para poder mostrar que o Arduino está funcionando, já está ligado, conectado, e um para mostrar que as placas da ponte H estão com energia. Coloquei na minha máquina, coloquei dois LEDs azuis. Você pode colocar o LED que você tiver disponível. Você vai precisar colocar os resistores. Eu vou deixar para vocês depois o site onde você coloca o LED, a tensão do LED e a voltagem que você está inserindo. E ele vai te dar o resistor bem mais correto, né? O mais próximo do ideal para você colocar. Aqui eu estou colocando um de 470 e funciona, ele fica só mais fraquinho. Aí eu pego a energia dos 5 volts do Arduino e jogo nele. Vou colocar o outro LED, a mesma coisa, coloco um resistor. Como eu estou puxando 5 volts daqui, vou continuar usando um de 470. E vou pegar a energia daqui, ó, dos 5 volts
que já tem aqui, joga aqui, beleza. E os negativos, a mesma coisa, pega os negativos e joga aqui na perninha dele, ok? Os botões, como funciona? Primeiramente, vou pegar um botão, vou colocar aqui os três botões, aí eu vou pegar e ligar o negativo que está interligado entre as duas placas. Eu vou pegar o negativo e vou jogar no primeiro botão e dele vou derivar para os demais botões. Posso derivar eles aqui. O primeiro botão, você pode inverter a ordem também se quiser. Eu vou colocar ele aqui no A0, tá? O A0, o primeiro botão. O segundo botão vai para o A1 e o terceiro botão vai para o A3. Então, deixa eu só organizar esses fios aqui. Assim fica melhor. E é só isso que a gente precisa fazer para ligar os LEDs, os botões. Lembrando, então, né, de puxar o pino negativo. Lá eu fiz o seguinte: eu fiz uma pontezinha entre as três perninhas dos catodos, tá? Eu deixei tudo, não soldei todas elas junto e puxei um fio só, como mostra aí na figura. Vamos para os testes. Adicionei os botões na máquina, o stop, o resume e o pause. Um LED para indicar que o Arduino está ligado. Vou ligar aqui o cabo USB. Quando eu ligo a fonte, também acende o outro LED. E quando eu dou comando para a máquina fazer alguma coisa, ela começa a trabalhar, a executar a escrita, ela vai acender a luzinha.
É legal destacar que eu fiz o desenho aproximadamente com 16 milímetros e coloquei a régua aqui para medir e está batendo. Embora eu desconfie que na hora de fazer algumas conversões entre o arquivo lá com o MakerCam, às vezes o desenho está saindo escalado. Pode ser porque na hora de selecionar entre polegada e centímetro, não tenha selecionado antes. Você pode encontrar esse tipo de problema. Depois eu vou fazer mais alguns testes, fazendo um quadrado e pegar e verificar se está saindo 1 centímetro certinho no desenho e lá do MakerCam se ele está também fazendo o desenho com 1 centímetro. Na hora que manda para a impressora, para a routerzinha aí, para a CNC, ela faz com 1 centímetro também. Vou fazer um novo teste depois para tirar a prova. Mas nesse teste inicial que eu fiz, bateu certinho. Se você está gostando dessa série e ainda não é inscrito, inscreva-se, deixe seu joinha, compartilhe, isso é bem importante para nós. Deu tudo certo? Eu vou passar a eletrônica para uma placa de ilha no próximo vídeo e mostrar para vocês como é que eu uso o aplicativo para converter o arquivo para usar o laser. Obrigado, fiquem com Deus e até o próximo experimento.